Quando seu pai cisma de cantar o hino nacional, parte 1. Gente, é o seguinte. Olha, eu vou Esse aqui, no Silvio Santos, o pessoal tava cantando, né, o hino nacional e ele tava dando R$ 50 pra quem acertava. Aí meu pai foi, o pessoal errando, né, e tal. Aí meu pai, nossa, é uma vergonha pessoal. Agora foi cantar, se enrolou todinho. Vai, canta. Ouviram do Ipiranga a margem plácida de um povo heróico, brado retumbante. E o sol da liberdade, raio fugido, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade... Serviu o exército. Vai, olha, que vergonha. Desigualdade. Vai. Ouviram do como herói cobrado. Se o penhor dessa igualdade. Que vergonha. Travou. Dessa igualdade. Desafia nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de um povo é grande. Eu límpido ao som do Marajó.